Olá pessoal do YouTube, aqui quem fala é o Arlsi dos Brogamers e hoje pessoal estamos aqui para jogar um minigame. Sim, que é o 3x3 Eliminação Súbita. Vou começar por Zenyatta. Se não me engano, se nós ganharmos esta ronda. 3, 2, 1. Se ganharmos esta ronda, nós não podemos voltar a escolher os mesmos heróis, por isso. Ok, consegui, ainda dei um hit na Mercy. Andamos em harmonia, caro aprendiz. Ok, só matei os dois, por isso tivemos uma vitória. Agora já não podemos voltar a escolher os mesmos. Vegariana, healer. Minha equipa, eles escolheram todos. Sei que o lugar se lembra. Olha, perfeito. Um tanque. 3, 2, 1. Onde é que foi o nosso motor? Não dá hipótese assim. Vamos ver se... Não se preocupem, amigos! Eu serei o seu escudo! Os dois bastam neste modo é mesmo sem medo. Inimigo eliminado. Ok, este mesmo Harker é muito manhoso. Ai, só esta foi por pouco. Nem sei como é que ganharam. Jogar Lucio, também outra vez healer. Selecione o seu herói. Temos esta skinzinha vermelha, nada especial. Ok, 3, 2, 1. Só aproveita e inscreva-se no canal. 3, 2, 1. Lute. Ponto do jogo. Aumenta o volume! Inimigo eliminado. Ok, dois inimigos eliminados. O outro está a jogar só um dia. Ouviram isso? Bora recuperar o close. Acompanhem a batida. Ok pessoal, ganhamos. Estas partidas são mais rápidas, por isso eu vou fazer duas destas. Prontos, mais uma destas, sim, mais uma. A minha jogada da partida foi desenhada logo no início, mas fiz uma double kill. Nada especial, mas olha, fiz, eu matei a equipa toda vez. Ok pessoal, ganhámos 3-0. Vamos agora para a próxima partida. Se tiverem a ouvir tosse, desculpem, porque eu estou muito constipado. Cheio de tosse também. É normal, é inverno e são coisas que acontecem no inverno sempre. Olha, caiu a partida. Vamos mais uma vez para isto.
Olha, não conseguimos entrar nisto. Olha, não dá, pessoal. Então, como é que eu vou fazer isto? Ah, agora já deu. Agora é entrar na floresta negra. E vamos ver. Vou ver se eu jogo healer outra vez, não é? Claro. Vou jogar de moira desta vez. A ciência revelará. Prepare-se para lutar. Está a jogar com os heróis que eu não joguei na última partida. Faltam 2 segundos, 1, pronto. 3, 2, a verdade. Lutem. Ok, eles têm fara. Genji, isso não pode. Inimigo avistado. Isso vai restaurar você. Ai, que merda agora. Morri logo, pessoal. Este aqui foi o meu vídeo mesmo. Perdemos já a primeira ronda. 0 a 1. Eles jogaram numa Cree, claro, e não sei o outro. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. Zenyatta? Olha, vou jogar. Vou jogar de Zenyatta. Vou pôr a balinha no Genji. Olha aqui um. A Tracer. Ok, a Tracer morreu. Ok, pessoal, matei o Roadhog. Está 1 a 1. E vamos ver. Agora vou jogar Lúcio. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. Ele já escolheu o Mercy. Agora não vou escolher. Agora vou escolher o DPS. Então, vou jogar de Tracer. Flanquear, Tracer, se conseguir. Protocolos de cura em andamento. Obrigada. Ok, espero que não me tenham visto. Ok, o Hans não viu. Vou chegar. Oi, falhei o sol. Epá, está escorregadio. Vou dar o recall agora. Sensação de déjà vu? Dá um recall, consegui. Vamos tentar de novo. Epá. Eu precisava que. Nossa, mas se está vivo. Ok. Ok, roubei aqui logo o Roadhog. Preciso de cura. A nossa, mas como é que está? Ok, os nossos companheiros. Ai, pessoal, eu não consegui dar recall, foi por um triz que ele não morreu. A 2. Prepare-se para lutar. Ok, eles estão a usar a mesma condição, mas agora eu vou mudar, para Fara. Porque Fara é um herói bom e é mais difícil de acertar, já que é aéreo. E se... Ah não, eles escolheram o Junket já. Não sei, se eles usarem soldado eu estou tramado. Mas acho que eles já usaram. Dois, não tenho certeza. Lutem. Ponto do jogo. Ok, vamos ver se. Eliminado.
Oh não. Não dá uma hipótese, pessoal. A minha equipa é uma bosta. Na primeira partida jogou perfeito. Nesta última partida foi uma bela uma porcaria. Foi. Só perdemos. Não há problema nenhum. Pessoal, esta já foi a segunda partida. O vídeo vai ficar por aqui. Deixem o vosso like. Inscrevam-se no canal. E até à próxima.